Oi, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está aqui na Rapidinhas do Alta Renda e hoje uma bomba, né? Saiu ontem aí uma matéria pelo G1 informando que o Ministério Público, né, entrou com uma ação indenizatória de 10 milhões contra o Banco Inter, né? E agora o Banco Inter vai ter que responder ao Ministério Público referente ao vazamento de dados e informações de milhares de clientes dos seus dados ao Banco Inter. Então, os clientes aí que sofreram os seus dados vazados, né, pelos hackers, né? Então, agora o Ministério Público entrou com essa ação pedindo para que o Banco Inter pague uma multa de 10 milhões. Isso é um grande risco para o Banco Inter, porque 10 milhões saindo do seu cofre, né, do seu caixa, e vai deixar o banco. Logicamente que isso aí para um banco de 10 milhões não é nada, né? Mas para o Banco Inter, que é um banco considerado pequeno, é muita coisa, né? E aí o que vai acontecer com o dinheiro de quem já tem lá investimentos? Vai sofrer alguma coisa? Os clientes vão sofrer por isso? Hoje na live, às 20 horas, eu irei falar tudo para vocês. Você irá acompanhar tudo que eu irei falar sobre esse vazamento do Banco Inter. Até a live, então, às 20 horas. Esta foi Rapidinha do Alta Renda.